E salve, que salve, que salve, que salve, que salve, que tio, como é que vocês estão? Boa noite, começamos mais cedo hoje, né, mano? Às vezes atrasa um pouquinho, às vezes adianta um pouquinho. Hoje começamos meia hora mais cedo aí, mas Clips Black Sampa não vai deixar de ter aqui na sua rádio Black Sampa. Já deixa o seu like aí, já curte, curte e deixar o like é a mesma coisa, mas curte e deixa o seu like aí, beleza, rapaziada? Vamos estar compartilhando para chegar no maior número de pessoas possíveis. Olha lá, Rafa Alves já tá aí, já tá aí. Salve, Rafa. Aí sim. Ó, Nico Antunes já tá aí sempre coladão com a Rádio Black Sampa. Muito obrigado, Nico. E aqui, ó. Opa, desse lado aqui, ó. Se você curte ou compartilha ou segue a página, aparece o seu nome aqui, hein, rapaziada. Salve, Alessandro. Salve. Salve, Thiago. É nóis. Salve, Nico Antunes. Rafa Alves, salve Rafa, muito obrigado por estar colando aqui também, hein? Ô Nico, hoje vai ser especial Guarulhos, hein? Com os clipes pesadão aí. Eu procurei do Ícaro CNN e não achei, mano. Clipe dele. Eu procurei a Cypher, né? Que vai sair hoje aí, só que até o tempo que eu procurei, eu não achei o. Do. Com a facção central, não achei. Aí, então eu deixei pra próxima aí, mas acho que semana que vem. Com certeza vai ter a Cypher Quarentena, né? Parte 1, que tem Ícaro CNN e Facção Central e vários outros caras de peso na cena do rap nacional. Sempre pesadão aqui, ó. Nico Antunes compartilhando a live aqui, ó. Aparece aqui, ó. É isso aí, mano. Salve Proctor Rodrigues aí, ó. Salve família do rap. É nóis, rapaziada. Como é que vocês estão? Hoje, pesadão aqui, especial Guarulhos. Se você quiser especial da sua quebrada, chama lá no Instagram. Arroba Rádio Black Sampa. Instagram.com/barra Rádio Black Sampa ou arroba Rádio Black Sampa. Você acha nós lá. Na verdade, em todas as redes sociais, você coloca arroba Rádio Black Sampa que você acha lá. Facebook.com/barra Rádio Black Sampa. YouTube.com/barra Rádio Black Sampa. E é nóis. Tamo junto, Nico. Aqui, ó. Mano. Pesadão demais. Aí, quem tá compartilhando, quem tá curtindo, tá aparecendo aqui o nome, hein, tio? Eu tô só de olho aqui, ó. Beleza, hein? Thiago, dá um salve pra minha filha Ana Beatriz. Salve, Alessandro. Salve, Ana Beatriz. Muito boa noite. Muito obrigado por vocês estarem curtindo a Rádio Black Sampa. Vocês estão no programa Clips Black Sampa. Vai ter vários clipes bolado hoje, né, não, tio? Como sempre, né? E pra começar, mano, nós vamos de comando interno pesadíssimo na cena aí do rap nacional, como vocês já conhecem, e não poderia ficar de fora dessa playlist aqui pesadona de Guarulhos, né? Por isso que eu trouxe para vocês aqui. Vai ter vários outros também, e vamos começar de comando interno. DJ JRJ aí, mano, que teve ontem aqui na Rádio Black Sampa fazendo sua discotecagem muito louca, parabéns aí para quem perdeu, mano. Tá salvo aí. Procura aí nas lives. Na verdade, todas as lives ficam salvas. Se você perdeu alguma, só procurar aí que você acha na parte de vídeos aí de lives, beleza? Você vai achar com certeza. E ontem, DJ JRJ discotecando muito louco aí, vários rap nacional, internacional. Mano, peso demais. Beleza? Já falei muito, vamos de comando interno à volta. Se liga aí, rapaziada. Sem precisar de escolta, 2.013. Ó, nós aqui de novo, o cartel da rima, que representa o povo mais forte do que nunca. Ideias contundentes, o rap é nossa voz e ninguém quebra essa corrente. Na fé da vitória, é isso mesmo. Vem com nós pra sentir o gosto do veneno, juventude de atitude. Mensagem positiva é a chave pra fazer parte da família. É nós que tá. Pode acreditar, Guarulhos, bom sucesso em qualquer lugar. 13 anos de corrida, um
saldo positivo. E nesta caminhada vejo que não estou sozinho. Vários parceiros, truta chapa quente aí. Deixa que eu bebo meio 13 a corrente. Várias quebradas de coração. São. Pimentas Ponte Alta, Carmela. São João. Ideia forte, assim que tem que ser. Porque o certo é o certo. E vai prevalecer. Torço pela fé, a paz dos irmãos. Menos microtério, mais Deus no coração. Comando interno jamais acabará. E aí, família? Tamo de volta. Vem pra sabotar. Vem pra sabotar. Vem pra sabotar seu raciocínio. Vem pra abalar seu sistema nervoso e sanguíneo. Vem pra sabotar. Vem pra sabotar. Vem pra sabotar seu raciocínio. Vem pra abalar seu sistema nervoso e sanguíneo. Tô satisfeito conquistando o respeito. Sem desacerto prevaleço no gueto. Na caminhada já constei, já presenciei. Nunca desanimei, de Zé Povinho me esquivei. Porque distorce opinião, cai em contradição. Não adquire conhecimento, informação. Humildade não está na roupa rasgada, e sim na maneira que você me trata. Não sou mais um e sim um a mais. De volta capaz de lutar pela paz. É só pra quem é e não pra quem pode. Revolução, conexão, hip hop, DGS, DJ Dida, aliado Uru, juventude de atitude de norte a sul. Comando interno, meus parça chapa quente, de volta pelo povo, defensor da minha gente. Guarulhos, bom sucesso, pode pá que é nóis. No bumbo e caixa, o rap é minha voz. Por aqui vou dando continuidade, o rap é compromisso, dizia sabotagem. Durante a caminhada, truta, muitos conheci. Com o passar dos tempos, vários vi desistir. Hoje os que tá aqui, salve, vai de coração. Meu total respeito aos mano do esquadrão. Do gueto, das ruas, do beco das vielas. É isso mesmo, tão levando a coisa séria. Tem que tá na veia, tem que tá no sangue. Ser guerreiro de verdade pra continuar no bang. Vem pra sabotar. Vem pra sabotar. Vem pra sabotar seu raciocínio. Vem pra abalar seu sistema nervoso e sanguíneo. Vem pra sabotar. Vem pra sabotar. Esse aí foi Comando Interno à Volta para vocês aí, pesado. Citou aí a minha quebrada Ponte Alta, curti demais aí. Eles lá do Bom Sucesso, mano, da hora demais aí, citando várias quebradas aqui de Guarulhos. E nós chegamos aqui representando Guarulhos, representando rap nacional, né? E levando cada vez mais pra todas as quebradas, vizinha nossa aqui, mostrando que o rap de Guarulhos tem vez, tem voz, e vamos pra cima. Todas as quebradas tem voz no rap nacional, irmão. Cada vez tá crescendo aí, nós estamos curtindo, seja velha escola, seja nova escola, mas o rap tá mandando aí. Você quiser mandar um salve, fala qual quebrada você é, fala da... o nome da sua rapaziada, o nome dos seus brother, aqueles da sua banca, o nome do seu grupo. Vamos estar citando aí, rapaziada. E quem quiser, mano, tocar o seu som, o seu clipe. Nós estamos aceitando um lyric vídeo agora, né, mano? Para estar passando aqui também no Clips Black Sampa. Por causa da que alguma rapaziada tá pedindo aí lyric vídeo. Então nós vamos começar a passar também. Chega lá no Instagram, @ Rádio Black Sampa, e você vai conseguir mandar o seu videoclipe ou seu lyric vídeo. Beleza, rapaziada? Se você não me conhece, só chegar lá, dá um salve, se apresenta, fala quem você é, né, mano? Fala de onde você tá falando e que você assistiu o programa Clips Black Sampa e que você queria que o seu clipe passasse aqui na faixa, de graça, não tem essa de pagar. Não, aqui vai ser tranquilo pra vocês, beleza? Aí, depois você manda o link. Fácil, simples assim, rapaziada, desse jeito. Só chegar lá no Instagram. Então, agora se você já me conhece, já falou, rapaz, ô JC, passa esse clipe lá, mano, tal. Mas chega lá no Instagram, mano, vamos tá trocando essa ideia no Rap na União. Então vamos tá se unindo, vamos tá trocando essa ideia aí pra que... Cada um vai divulgando o outro, você curte, compartilha aqui, eu curto, compartilho o seu trampo, você fala, assiste isso aí, dá um like. Lembrando, falando de dar like, lembrando que todos esses vídeos aqui que nós passamos está no YouTube. O que isso quer dizer? Que você pode ir lá assistir depois, você pode dar um like,
Você pode compartilhar, você pode se inscrever no canal do brother, você pode ativar o sino lá pra tá ajudando, mano, a rapaziada da cena independente, beleza? Sempre eu falo o nome do rapper ou do grupo e o nome da música, beleza total? Então se vocês quiserem, só chegar lá, trocar uma ideia na verdade, mano, eu queria que vocês deixassem um comentário em cada vídeo desses lá no YouTube, porque com certeza vai ser respondido, com certeza vai receber um like no seu comentário. Mano, é muito gratificante quando alguém comenta nossos vídeos lá no YouTube. Então, você que curtiu algum vídeo, se eu falar rápido, você pergunta de novo o nome do vídeo, beleza? Ou então vai ficar salva a live e você assiste novamente, ou então você adianta até a parte da música que você curtiu. E antes eu falo o nome do cantor, ou do rapper, ou do grupo, e o nome da música pra você estar lá curtindo no YouTube, beleza? Agora que você está aqui, compartilha, segue a página aí. Você compartilhando o seu nome vai aparecer aqui, você curtindo, você seguindo vai aparecer o seu nome aqui, beleza? Vamos estar ajudando aí aqui a Rádio Black Sampa. Ajude a Rádio Black Sampa a ajudar os artistas independentes aí de Guarulhos e do mundo todo, beleza? Falando do mundo todo, lembrando que a Rádio Black Sampa vai ter Rádio Black Sampa em Moçambique, mano. Logo mais aí, nós já estamos organizando tudo. O contrato já foi assinado lá com os parceiros de Moçambique. Vai ter Black Music pesadona lá. Vai ter rap do Brasil, vai ter rap de Moçambique, da África inteira lá. Então vamos estar curtindo. E a Rádio Black Sampa DF já está ativa, pesadona aí, com comando do Big Jam, lá diretamente da Ceilândia. Você que é do DF e quiser colar lá na rádio, procura aí no Facebook, facebook.com/Rádio Black Sampa DF. Aí você troca uma ideia lá com o Big Jam, entra nas lives, troca uma ideia com ele, as lives dele pesadona. Vamos estar curtindo lá, vamos estar compartilhando para chegar abalando o sistema nervoso, como foi dito na música aí. Beleza? Cada vez mais já tá, né, mano? Já tá no abalando geral aí. DF toda tá sentindo o peso. Vamos deixar cada vez mais pesado, porque rap nacional, beleza? Falando de rap nacional, quero falar desse meu parceiro, Leco. Ele é do Elo de MCs, mas esse som ele canta solo e é um cara muito humilde, muito da hora de conversar. Mano, o cara tá sempre alegre aí, tem umas ideias firmeza total. E ele tem um álbum chamado Rap Respeito Hip Hop Rua. E esse álbum tá em todas as plataformas digitais, você procura lá. Além disso, ele tem um programa aqui na Rádio Black Sampa toda segunda-feira chamado Black Sampa Informação, para você curtir aí os lançamentos, né? Quando voltar os eventos, ele divulga eventos e muito mais aí, ó. E também Danilo aí, ó. Gesaías, mais conhecido como Mano T. Salve, Mano T. Falou salve, Thiago JC. Mano T na sintonia. Salve, Mano T, diretamente de Arujá. Quero fazer um especial Arujá aí também, Mano T. Vou precisar da sua ajuda, hein, rapaz. Vai ter Mano T e vai ter outros... outra rapaziada de peso aí. Logo menos nós vamos fazer um Clipes Black Sampa especial Arujá. Você que é de Arujá e quiser mandar seu som, já manda lá falando, ó, quero especial Arujá, quero estar junto, hein? Ou qualquer outro programa, só entrar em contato lá no Instagram, como eu falei anteriormente. Mas agora vamos de Leco, Rap Respeito Hip Hop Rua. Se liga aí, moleque. Rap respeito, hip hop rua, de noite, noite, dia, no sol e na lua. Rap respeito, hip hop rua, nossa realidade, verdade nua e crua. Rap, ritmo, arte, poesia, respeito ao próximo como se fosse da família. Hip hop, o nosso estilo de vida. Rua, pra onde a gente vai todo dia, mais um dia o sol cresce, inspiração, alegria. Ritmo, arte e poesia, cotidiano, rotina, trampo, adrenalina. Na caminhada, os mano ali na esquina, no ponto do bus, mó estresse. A condução tá 4 e pouco, logo mais vai tá 10 e poderia mudar, mas ao invés.
Na eleição nada mudou, quem sabe em breve o revés. Manifestação na contramão, trocar a mão pelos pés. Partidos políticos têm eleitores fiéis, com pensamento parado, atracado no convés. Rap, respeito, hip hop, rua. Enquanto isso no bar, carteado e dominó, o barulho do sapateado no ritmo do forró. Uns vão de beck e outros de pó, alguns na pedra, loucões de goró. Em meio a isso, tem espaço pro som. Chega cansado do trampo em busca de diversão. Põe R$2 no jukebox, colhe um som que lhe agrada. Ouvindo o Bonovox, vem a lembrança da amada. É mais um dia, quase um filme repetido. Pra não ouvir problema dos outros, bota o fone no ouvido. Porque no busão, Zé Povinho é mato. Falando dos outros, um assunto chato. Nem ligo, tô tranquilo, logo viro pro lado. Na janela, sem paisagem, tá tudo engarrafado. Vai ser inevitável chegar atrasado. Patrão achar ruim, mas eu tô sossegado. Rap, respeito, hip hop, rua. De noite, noite, dia, no sol e na lua. Rap, respeito, hip hop, rua. Nossa realidade, verdade nua e crua. Rap, ritmo, arte, poesia. Respeito ao próximo como se fosse da família. Hip hop, o nosso estilo de vida. Rua, pra onde a gente vai todo dia. Rap, respeito, hip hop, rua. De noite, noite, dia, no sol e na lua. Rap, respeito, hip hop, rua. Nossa realidade, verdade nua e crua. Rap, ritmo, arte, poesia. Respeito ao próximo como se fosse da família. Hip hop, o nosso estilo de vida. Rua, pra onde a gente vai todo dia. Leco, pesadão, rap, respeito, hip hop, rua, pesado demais, curto demais esse som, quando ele canta aqui na rádio, eu tô sempre cantando com ele também, muito da hora. Mano, além de curtir esse som, os sons desses caras, procura nas redes sociais, como eu falei, deixa o like, compartilha, beleza? Se inscreve no canal de cada um lá. E eu peço pra vocês também, mano, depois que vocês saírem esse tempo de quarentena aí, sair esse tempo de coronavírus aí, peço pra vocês estarem contratando os caras também, mano. Chama eles pros eventos aí, que vai ser pesadão aí, ó. Beleza? Deixa eu ver aqui o que o Mano T falou, ó. Nós, mano, pode contar comigo. Claro, mano, tô contando com você sempre. Todas as lives você tá aqui colando. Mano, o T também faz um som pesado direto. Tá aqui no Clips Black Sampa. Procura aí Mano T nas redes sociais. Rap Nacional. Legado. Mano T no... Passo Mike. Muito da hora mesmo, mano. Lá no Downtown 011. Com as meninas lá do Downtown 011. Ficou pesadíssimo. Parabéns, Mano T. E continue assim, mano. Mano, tem aquela mensagem positiva, mensagem reta, papo reto, e eu curto assim, mano. Parabéns pelos sons, Mano T. E a Queijinho Bianca Salvatore chegou aí. Muito obrigado por estar aqui. Boa noite. Como é que você tá? Rapaziada, agora nós vamos com Bolado e Armani, mano. São daqui de Guarulhos também. O Bolado é do Santa Paula, o Armani, se eu não me engano, é dos Pimentas lá, com a música 2.0. É um trap pesadão pra vocês, hein, mano? Que curte um trap aí, essa nova escola aí, vai curtir pra caramba esse som do Bolado e do Armani, que chegou pra estourar tudo aí. E, mano, a qualidade de vídeo eu achei muito alta. A sonora também, mas a de vídeo eu achei muito legal, porque eu curto mexer com essa edição de vídeo aí, essas coisas, e eu presto muita atenção nisso, muito da hora mesmo. Bolado, Armani 2.0, lembrando, procurem lá no YouTube, se inscreva no canal dos caras, deixa o like, beleza? Produção do Lincoln, a produção musical, a produção do vídeo eu não vi ainda. Não lembro, quer dizer, eu já vi o vídeo várias vezes, mas eu não lembro quem produziu. Vamos ver o vídeo, aí vai ter o nome da produtora lá e nós vamos mandar um salve pra eles, beleza? O Mano T falou gratidão, irmão, pelo salve, tamo
Tamo junto, vamos, que o som pode parar, como diz o nosso mano Taíde. É nóis, rapaziada. Então, eu quero fazer uns especiais assim, tá ligado? É, de quebrada, outro tipo só anos 90, outro só trap, outro só boom bap. Mano, vocês me digam aí o que vocês acham disso, desse pensamento assim, de fazer uns especiais assim aqui no Clips Black Sampa. E nós vamos partir pra cima aí e vamos trazer o melhor pra vocês, beleza? Agora vamos curtir mais um clipe aí do Armani e do Bolado 2.0. Se liga aí. Parece super choque. Jogam palavras ao vento. Só se garante com a Glock. Reclama os Steve, topo da City. Tosse copo, tá amarrando a forca pra lixar no jeito. PC zica com cada linha desse beat. 2.0, 2.0, 2.0. Ó, tô em mistério dando jab na cara do sucesso. Depois disso o preço foi pago da revolta do menor, desde cedo. Onde eu venho querer ser coringa. Yeah, pôr no culto morcego. Árvores. Jogadas sem feita um quintal. Quem não pode errar sou eu. Quem não pode errar sou eu. Cobrança mil grau. Homem de família gay. Tem de quem precisa do Bruce Willis. Esclarece as ideias, mano. Que papo é esse Willis? Yeah, favela Silent Hill. Yeah, pareado SP e Rio. Mano, eu troco por Beverly Hills. Tô no da Atena de fuzil. Em breve chega o dinheiro, o estoque, a modelo. Os falsos parceiros, os carros vermelhos. Tem o bagagem, então não carrega. Porque tá pesado, então plá, plá. Vai segura na rachada. Ative atividade, ó. Batendo um rádio da laje, yeah. Vejo tua capacidade, ó. Conquistando território, pique mafia, GRZL. Sabemos quem soma, sabemos quem some, Sodoma e Gomorra. Sabemos quem soma, sabemos quem some, Sodoma e Gomorra. Disposição contra os cop, na pista meu bode não mosca. Os vacilão entram em choque, é assim que nós gosta. É a lei da colheita com nós, cê não aguenta. É os mais brabo que cê já viu, minha caneta tá a mil. Bala, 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 dispara mais que fuzil. 2.0, 2.0, 2.0. Hoje eu faço o que eu quero, os bico não peita, liga o 90. Hey, resolve na ponta do ferro, daqui eu não erro. Não conta com a sorte, é papo de morte, eu tô falando sério. Eita, peita, se não aguenta, aceita, se viu nós respeita. Que a banca é treta, sem coisa mal feita, se deu mal bem feito. Ramelô de fato é causa e efeito, só tiro no peito. Mira sem defeito, falsos eu rejeito, erros não aceito. Sem atrasalado, mano, 1 milhão eu faço, faço rápido, sabe que com nós é desse jeito. Fala, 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 mas não sabe o que eu faço. Grana, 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 enquanto eles falam eu faço. Tamo na caça do paco, faladores não passam. Toma uma cena de assalto, coloca essa porra no saco que eu levo pra casa. Toma avançado de fato, se atravessar, meu bonde te mata. Dinheiro agora é mato, tô voando alto enquanto eles na vala. Avisa lá que eu não vou parar, vou comprar meu rap igual é Friday. Mas se eu voltar, vou decretar seu final round igual Bloody Sunday. Disposição contra o scope, parece super choque. Jogam palavras ao vento, só se garante com a Glock. Reclama os Steve, topo da City, tosse copo. Tá amarrando a forca pra lixar no jeito. PC zica com cada linha desse beat. 2.0, 2.0, 2.0. Ó, tô em mistério dando jab na cara do sucesso. Depois disso o preço foi pago da revolta do menor, desde cedo. Onde eu venho querer ser coringa, yeah. Por no cu do morcego. Aí foi Bolado e Armani pra vocês aí, produção audiovisual Black Type, que tá fazendo um trampo muito lindo aqui, mano. Tenho visto vários trampos deles e todos são, tipo, alta qualidade mesmo, pesadão. E não pode ficar de falta esse... ficar de fora esse som aí do Armani e Boladão, um trapzão pra vocês aí. Estarem curtindo aí das suas casas com aquela hashtag. Fique em casa, fique de boa, fique tranquilo. Até eu tô em casa, eu tô fazendo esse programa daqui de casa, beleza? Tá melhorando as nossas vidas aí, não tá... esse Covid aí tá ficar em choque e nós ficar de boas, beleza? Salve Paulo Henrique. Paulo Henrique tá aí, ó. Salve Paulo. Tá me ligando agora, vagabundo. É louco, eu tô em live aqui. Clips Black Sampa no arte, tio. Muito peso pra vocês. Vou falar aqui, ó, pra vocês o que já passou aqui, ó.
Comando Interno com a música A Volta. Pesadão, mano. Hoje especial de Guarulhos, hein? Então, Comando Interno diretamente do Bom Sucesso ali, mano. Citou Ponte Alta na música, curti demais. Leco, Rap Respeito, Hip Hop Rua. Ele mora ali perto do do Padre Bento ali. Não sei como que é o nome daquele bairro, é Padre Bento mesmo, não sei como é que é. Beleza? O Armani e o Bolado com essa música 2.0. Armani, acho que é lá dos Pimentas, e o Bolado é do Santa Paula, tudo aqui de Guarulhos. Rapaziada, vamos estar compartilhando, vamos estar curtindo, vamos estar comentando aí o que vocês estão achando desses sons aí, desses trap, desses boom bap, desses rap de primeira qualidade aí que você encontra aqui na Rádio Black Samba, beleza? E claro que vocês podem achar lá no YouTube também, mais uma playlist assim, é só aqui no Clips Black Samba, tudo escolhido a dedo aqui pra vocês, beleza? Muito pesado, curto demais esse o Bolado. Ele tem outros estilos, tipo assim, ele não é fechado só num trapzão assim. Ele faz um boom bap pesadão também. Ele faz um love song. Ele faz uma música mais com uma mensagem. Mano, da hora demais. O Bolado, parabéns aí. Tem um dom. O apelido do brother dele é Dom. Então tem um Dom que tá sempre lá do lado também. Que faz um som pesado também. Salve, Dom. Saudade de vocês, mano. Espero ver novamente aí o mais breve possível, beleza? Rapaziada, eu vou falar dos patrocinadores aqui da rádio, que o 80s e tals agora está fechado, né, mano? Mas quando acabar essa quarentena, corre pra lá, vai comemorar lá no 80s e tals. Lá é um bar temático dos anos 80. Então, não é só música que tem lá dos anos 80, não, né? São produtos decorativos dos anos 80 que tem lá. É um bar todo decorado com coisa dos anos 80. E, claro, a boa música rolando de fundo. E você vai lá, né, pra tomar o seu suquinho. Se você for como eu, se você quiser tomar outra coisa, seu refrigerante, sua cerveja, o que for, lá vai ter pra você tá passando o seu final de noite, né, tranquilo, ou sozinho, ou com os parceiros, ou com sua esposa, seja lá o que for. Mano, vai lá, 80s e tals, é o point da hora pra vocês estarem indo pós quarentena, beleza? E também quero falar do Estúdio Luau da Praia, você que é da Zona Sul de São Paulo aí, ó. Estúdio Luau da Praia. Ah, não falei qual é o endereço do 80s e tals. No centro de Guarulhos, Papa Pio 12, número 45, perto do Adamastor, beleza? Agora sim, vamos falar do Estúdio Luau da Praia, que fica na Zona Sul. Aí é um estúdio completo, gravação de voz, instrumento, bateria, cavaquinho, escola de samba, o que vocês precisar, eles vão estar fazendo a gravação lá de ótima qualidade. Estúdio Luau da Praia tá sempre nessa parceria com a Rádio Black Sampa. E nosso parceiro MC Regra tá na sintonia aqui. Ele que soltou um videoclipe gravado na Rádio Black Sampa, produção de Downtown 011, produção musical de Don Fitch. Né, mano? A música Quero Curtir, eu apareci no clipe lá, boladão, tô lá no fundão curtindo o som do MC Regra. Daqui a pouco pra vocês aqui vai estar. Ele tá sempre aqui nas lives, novamente. Chega lá, procura no YouTube, segue, se inscreve, curte, compartilha e manda pra geral todos esses sons aqui, ou pelo menos os que você gostar, e comenta no canal, comenta no vídeo o que vocês acharam do som de cada um pra tá ajudando e fortalecendo cada vez mais a cena. Muito obrigado, Rafael de Oliveira, conhecido como MC Regra. Agora vamos pro quarto som, mano, chamado Identidade, mano. É uma rapaziada, é uma cypher pesadíssima. Que tem o EdWR, hoje mais conhecido como Lil Ed, né, não? Pesado. A rapaziada do Átrio tá lá também, fazendo esse som. E Missão em Cristo, que eu curto demais. Ou seja, uma cypher cristã aí, rap cristão, pesadão, que eu curto por demais. Muito da hora mesmo. Esse som ficou, mano, fino demais, curto mesmo. Ouço bastante esse som deles aí. Está na minha playlist. Por isso que eu
Estou tocando mais uma vez aqui no Clips Black Sampa. Sem mais delongas, vamos de Cypher Identidade Ghetto Filmes para vocês. Se liga aí, ó. Primeiro, é pra glória de Jesus isso daqui. É pra Jesus tudo isso daqui. Segundo, a meta é ser idêntico a Jesus. E com Jesus na frente eu sigo levando a minha cruz. Terceiro, como é Ele que me conduz. Eu só sou seu tal midim pra levar outro para a luz. Quarto, meu coração, ação, oração. Só serão se em todos esses não tiver salvação. Quinto, já não é mais eu que tenho vivido. Funeral diário, todos os dias tenho morrido. Sexto, Senhor, salva Guarulhos e as outras regiões. Senhor, salva todas as nações. Sétimo, todos os povos te adorarão. Quinto é Senhor, todos os povos confessarão. Oitavo, como eu comecei, eu faço fim, fim. A glória de Jesus, isso daqui. E eu nasci ao terceiro dia, quando reviveu. Altura suficiente pra ser chamado filho de Deus. O quilo é o peso que eu levo pelas mãos, perfurada com os pregos. Não nego como negaram. Vim pra ser mais um discípulo. Amar o próximo até que me julgaram. Pelas roupas, minha veste é branca. Diferente de prudentes e loucas. Poucas ideias para o mundo. A fé é pra andar sobre as águas e não em cima do muro. Eu luto pela minha identidade, a minha imagem diz tudo. Nascido da majestade, carrego a minha cruz. Do mundo eu sou a luz e sal da terra. Pra que temer? No meu barco ele navega. Eu tenho a digital do verbo que se fez carne do Pai Celestial. E na real, a quem eu sirvo não define cor. Pois eu como do corpo, bebo do sangue e sou mais que vencedor. Morou na minha veia, corre jus. Não é à toa que a certidão diz fulano de Jesus. Fulano de Jesus. Yep, somos igrejas ambulantes, cultos itinerantes, reverência constante. E o Deus é um só, um corpo, muitos membros. Cada membro é um templo do Espírito, que é santo, que é de Deus, que é um só. Relevante na sociedade, luz do mundo, sal da terra. Blindados com sangue, marcados pela promessa, que não fica na pele, fica na alma. O que Jesus uniu com sangue não se separa com placas. Flechas na mão do arqueiro, cartas vivas seladas com sangue. A cura plantada junto a ribeiro. Quartel general, positivo e operante. Se vê na TV, muito acontecer, meio nada a ver. Veja por você, sensacionalista. Em verdade digo pra você, pode crer. Igreja é pra ser canal de bênção pra sua vida. A forma do mundo pra igreja é perdição. O cabeça da igreja pro mundo é salvação. Paredes de tijolos são a instituição. O corpo de Cristo é todo aquele que tem Deus no coração. Sal da terra e luz do mundo. Se temos que amar o próximo como a nós, pra que tanto ego profundo? O sal em contato com a terra perde seu fundo. Anula-se o sabor e gera um pecado oriundo do mundo. O filho imundo come bolota dos porcos. E só mesmo seu pai pra consertar seus caminhos tortos. Valores impostos com sentidos opostos. Desvia os que estão dispostos a ficarem em seus postos. Renovemos nossos votos abertos como flor de lótus. Nosso foco é salvação e não ganhar casas, carros e motos. E ao invés de ajudar o próximo, porque ostentamos com poses e fotos. Pegamos os blocos para construirmos a obra. Se a ferramenta é o rap, estoque nós tem de sobra. Não tenho carteira de crente, só observo. Meu CPF é 70 vezes 7, minha identidade é servo. Ser reflexo da luz que transmite o amor. É conseguir expor e explanar os atos do Criador. É caminhar e observar o próximo, recompor. E perceber que nosso próximo também sente dor. É corpo, alma, entrega. Sempre me lembro, são células que se unem formando um novo membro. Entendo sim, por isso vim, sem querer ser mais. Sem dividir, quero somar, multiplicar ideais. Identidade é bem mais que um substantivo. Me registro não do que eu falo, existo do que eu vivo. Reforçando o que tentaram cortar. Cada rima embrutecida que em Deus fui buscar. É um DNA só, divina benção, menção. A quem nos entrega de graça a salvação. Me apresento sem dizer meu nome, honrando a identidade de Cristo. Tendo ou não o microfone, deixar legado. Não, só ser mais um no contingente, sem expressar a verdade. O que adianta ser inteligente? Dependente, reluzente, transcendente. Falando do eterno no mortal, realmente sem fechar monopólio, aliança
força gera propósito, união gera respeito, não admiração. Ser a luz que realça, que realmente importa, e foca na porta que leva à salvação. Identidade não é aquilo que se torna, e sim o que leva dentro do coração. Não tenho tempo pra falar sobre eu mesmo. Explosão na criação, manifestação, nunca esmo. Não tem like, status e estar na frente. Cristo ensina a verdade, ser obediente. A diferença de prioridade é evidente. O assunto é amor e Jesus zerou o game. Cypher, Identidade, EdWR, Átrio e Missão em Cristo aí, ó. Contato para orçamentos, Gueto Life Filmes aí, @gmail.com. De novo, Gueto, eu vou colocar aqui, ó, pra vocês verem aí, ó. Querem entrar em contato, fazer um clipezão como esse aí, entre em contato com a Gueto Life Filmes. Peso demais aí. Curto demais essa Cypher, mano. Esse pessoal é tudo daqui de Guarulhos. Vamos estar honrando a nossa quebrada. Assim como Sabotagem sempre honrou o canão, né, mano? Vamos honrar o nosso querido Guarulhos aí, beleza? Sempre passando por dificuldade como várias outras quebradas. Mas vamos estar honrando ela cada vez mais. E fazendo crescer o rap nacional aqui dentro de Guarulhos. E levando para o mundo, beleza? Isso é rap cristão que vocês acabaram de ouvir, como vocês perceberam. E rap cristão de qualidade. EdWR ou Lil Ed, como é conhecido hoje em dia. Átrio e Missão em Cristo. Peso demais o som deles. Curto pra caramba. Novamente, rapaziada de Guarulhos mandando muito bem no rap nacional aí. Black Music mandando na cena. O rap, né, mano? É o gênero mais escutado, o gênero musical mais escutado do mundo no ano passado. Esse ano ainda está em primeiro, mas vamos lutar para que o rap nacional chegue a esse nível aí também, e seja escutado assim como o rap gringo aí pelo mundo, né? Vamos estar valorizando ele cada vez mais. Por isso que eu peço o seu like, por isso que eu peço o seu compartilhamento. E o Ed aí, ó, ele deu um salve aí, valeu, mano, é nóis, mano, eu que agradeço por você estar colando aí, muito obrigado a cada um de Guarulhos, a cada um de São Paulo, a cada um do Brasil todo que tá colando, até fora do Brasil, né, tem a rapaziada que vem aí, lembrando que, falando de fora do Brasil, né, que vai ter a Rádio Black Sampa lá em Moçambique, contrato já foi assinado, irmão, então logo mais vai estar curtindo especial África aí, ó, pra você estar na sua tela, no conforto da sua casa, aqui no Brasil, curtindo Rádio Black Sampa Moçambique, pesadão. Se você quer seu som tocando lá também, você entra na live e peça, e a África vai estar ouvindo aí o seu som, rap nacional, tocando lá nos quatro cantos da África, através da Rádio Black Sampa Moçambique. Como eu já tinha falado antes, para quem chegou agora, eu vou falar aí para vocês, Rádio Black Sampa DF já tem, está pesadona. Já tem seu estúdio lá, comandado pelo Big Jam. Vamos estar colando lá. Quem for daí de perto de Ceilândia, DF e região, cola aí. Troca ideia lá com o Big Jam. CI Oeste, sempre tocando, fazendo um som pesadão lá. Chega lá na página, curte, compartilha. Todo dia ele faz live lá, tocando vários rap nacional. E peça o seu som lá. Vamos estar interagindo, vamos estar expandindo isso. Mano, nós tocamos, ó, hoje Comando Interno, ele faz live também, muito pesadona aí, o Aliado Uru, né, mano, esqueci como que é o nome do programa dele, mas procurem aí Aliado Uru, ele faz um live bomba pra caramba também, muito da hora, vamos tá fortalecendo também, mano, que não é só a Rádio Black Sampa que toca rap não, tem várias rádio web aí, tem várias lives de rap nacional, vamos estar curtindo, vamos estar compartilhando aí, vamos estar comentando, vamos estar pedindo nosso som, vamos estar escutando o som dos parça lá nas outras rádios também, beleza? E é isso aí, um vai fortalecendo o outro, beleza? Hoje já tocou Comando Interno, tocou Leco, já tocou Armani e Bolado, já tocou Cypher Identidade com EdWR,
Átrio e Missão em Cristo. E agora, mano, nós vamos com um cara aqui que ele tem programa aqui também na Rádio Black Sampa. Toda segunda-feira, é, o programa Contexto. Ele é o Unil ARM junto com Pastor Chris Três Letras. O Pastor Chris, ele tem um grupo chamado Três Letras, ele canta rap também, pesadão. Mano, aqui a Rádio Black Sampa tá toda munida de rap dos quatro cantos, beleza? E o Unil ARM, o nome desse som é Aumenta o Som. Vocês vão entender porque esse é o nome, beleza? Muito da hora, o Unil, ele produz também, ele é produtor. Se você é daqui da região, tá precisando de uma produção, de um produtor, alguém que faça beat, vai lá, troca uma ideia com ele, fala que você viu pela Rádio Black Sampa aí, vamos estar escutando o seu som produzido pelo Unil ARM. Vamos lá, curtir aí pra você, aumenta o som, Unil ARM. Unil ARM Music Produções. Quem curte meu rap quando ouve aumenta o som. O beat é louco, mas louco a informação. E o mais importante é você ter a salvação. Então levante sua mão, cante esse refrão. Quem curte meu rap quando ouve aumenta o som. O beat é louco, mas louco a informação. E o mais importante é você ter a salvação. Então levante sua mão, cante esse refrão. Quem curte meu rap quando ouve aumenta o som. O beat é louco, mas louco a informação. E o mais importante é você ter a salvação. Então levante sua mão, cante esse refrão. Ouça aqui, amigo, ouça bem o que eu digo. Ouço aqui vários tiros, também pessoas caindo. Todos estão em perigo. Ouça agora, maluco, louco está esse mundo. Mano, todo esse futuro. Eu sou nosso dia a dia, da nossa periferia. Muita barriga vazia, pratos faltando comida. Pois a sua correria, vivem atrás de justiça. Por isso o maluco se liga, no trap, no som da batida. Se o baile tá bom, aumenta o som, grave, bate forte, treme. É som da quebrada pra toda moçada, aqui onde o RM. Se liga na ideia, som de favela, que ninguém fica parado. É som de protesto, então manifesto, por isso não fico calado. Tem gente olhando, acha que é moda, os bicos vão logo chegando. Ouvi a batida, quem acha da hora, nem sabe o que tô falando. Se liga no papo, no que eu falo, esquina fermece perigo. Saia do buraco e mude seus postos, entregue ao rei Jesus Cristo. Quem curte meu rap quando ouve, aumenta o som. O beat é louco, mas louco a informação. E o mais importante é você ter a salvação. Então levante sua mão, cante esse refrão. Quem curte meu rap quando ouve, aumenta o som. O beat é louco, mas louco a informação. E o mais importante é você ter a salvação. Então levante sua mão, cante esse refrão. Escute isso, irmão, na minha informação. É muita corrupção, sempre a mesma eleição. Se grita, pega ladrão, não fica um meu irmão. Hoje na televisão, quase nada presta não. Por isso se liga no rap, no bumbo, na caixa, no clap. No Insta quem curte me segue, na rádio se liga e pede. Na zona sul, leste e oeste, faz eco o som desse trap. A mente aqui esclarece, os loucos também se divertem. Se o baile tá bom, aumenta o som, grave, bate forte, treme. É som da quebrada pra toda moçada, aqui onde o RM. Se liga na ideia, som de favela, que ninguém fica parado. É som de protesto, então manifesto, por isso não fico calado. Tem gente olhando, acha que é moda, os bicos vão logo chegando. Ouvi a batida, quem acha da hora, nem sabe o que tô falando. Se liga no papo, no que eu falo, esquina fermece perigo. Saia do buraco e mude seus passos, se entregue ao rei Jesus Cristo. Quem curte meu rap quando ouve, aumenta o som. O beat é louco, mas louco a informação. E o mais importante é você ter a salvação. Então levante sua mão, cante esse refrão. Quem curte meu rap quando ouve, aumenta o som. O beat é louco, mas louco a informação. E o mais importante é você ter a salvação. Então levante sua mão, cante esse refrão. Quem curte meu rap quando ouve, aumenta o som. O beat é louco, mas louco a informação.
E o mais importante é você ter a salvação. Então levante sua mão, cante esse refrão. Quem curte meu rap quando ouve, aumenta o som. O beat é louco, mas louco da informação. E o mais importante é você ter a salvação. Então levante sua mão, cante esse refrão. O New ARM aumenta o som, que é rap do bom aí, pesado aí, ó. Contatos aí, 946764464 aí, ó. O New Levita email@gmail.com pra quem quiser produzir som como esse aí. Vou colocar de novo aí pra vocês. Na verdade, fica salva a live, beleza? Aí vocês vão estar conseguindo pausar pra assistir e é para anotar o número e o nome, quem e o e-mail. Quem não conseguir pausar, quem não conseguir voltar, chama nós aí pelo Messenger, né? Por mensagem, nós vamos estar falando para vocês qual que é o contato certinho do Onil, se vocês quiserem produzir, que é de Guarulhos e região, ou então se vocês quiserem algum beat, ou quiserem contratar, ou fazer um feat, o que quiser. O Onil ARM tá fazendo aí, faz vinheta também, mano, pesadão. Parabéns, Onil ARM, sou seu fã, você é muito da hora. Parabéns, talentosíssimo. Onil ARM Music Produções, aumenta o som, moleque, que é rap do bom, beleza? Mano, hoje foi especial Guarulhos, tá sendo no caso, né? Especial Guarulhos, muito da hora. É oferecimento da Caleb, assessoria empresarial. É o sonho de duas mulheres fazer a diferença na área contábil. Aí, ó, você que tem sua pequena, média ou grande empresa, ou você que tá pensando em abrir uma empresa, você que tá na crise, procura aí assessoria, Caleb Assessoria Empresarial nas redes sociais, beleza? Elas vão estar te ajudando com gestão de negócios e pessoas para que sua empresa não afunde, beleza? Para que sua empresa fique instável. Então, se você é desse ramo e empresário, você tem sua empresa, procura aí a Soraya ou a Vera, que é da Caleb Assessoria Empresarial, beleza? Também, aqui, como tá ajudando a Rádio Black Sampa, patrocinando aqui do lado, aqui desse lado aqui, ó. Aqui, ó. Tá vendo o logo aí, ó, da Rádio Black Sampa? Já vai mudando os logos aí, vai aparecendo vários outros logos pra você tá aparecendo como seu patrocínio, beleza? Isso, pra você tá aqui também, pra nós tá falando da sua empresa, só entrar em contato com a Rádio Black Sampa e com certeza nós vamos estar falando da sua empresa. Assim como nós vamos falar da RPA, Reforma e Pintura e Administração, como eu estava passando aqui embaixo, tá vendo? É isso mesmo. O nome da sua empresa pode estar passando aqui embaixo. RPA, a Jussara Graziella, ela faz um trabalho fantástico com aquele trampo lá que era só pedreiro que fazia, né? Agora não, as mulheres fazem também. Com ótima qualidade, uma qualidade muito alta aí. Elas fazem uma qualidade muito alta. RPA, Reformas, Pinturas e Construções, beleza? Procura aí Jussara Graziella nas redes sociais. Também faz trabalho com pallet queimado, mano. O negócio é muito louco. Jussara Graziella, RPA, se você precisar de reformas e construções aí na sua casa, beleza? Mano, queria falar do Convoca Geral, que é o que tinha esquecido. Eles fazem um trabalho muito da hora também lá com Aliado Uru. Para vocês estarem procurando aí também. Eles fortalecem demais o rap nacional aqui em Guarulhos, beleza? Então, não fique só panguando aí quando não tem live. Mano, sempre tem uma live aí para você estar curtindo o rap nacional. A Rádio Black Sampa tem quase todos os dias à noite. Só sábado que não, entendeu? E tem o Convoca Geral, não sei a data nem o horário deles, mas direto eles estão fazendo aí. E é ótima qualidade aí
aliado Uru, fazendo um programa pesadíssimo pra vocês. Beleza? Outro peso de Guarulhos, rapaziada, é o nosso parceiro MC Regra. Ele tá sempre aqui na rádio, sempre fazendo várias coisas aqui, vários projetos para fortalecer cada vez mais o rap nacional. E um dos projetos foi o próprio clipe dele, mano. Ele gravou com a Downtown 011 aqui na rádio Black Sampa. A música Quero Curtir. Vamos tá conferindo esse clipe. Se liga aí. Passou segunda, terça, quarta, quinta e sexta-feira chegou. Se você estiver afim de sair, o tempo tá pampa, então demorou. Pra onde ir e com quem vai, acompanhado ou acompanhada? Tomem cuidado, porque curtir uma balada não significa se matar na madrugada. Hoje é dia de rolê, tem vários contatos, tá recebendo ligações e mandando mensagem. Toma uma ducha, coloca aquele kit, enquanto isso aquelas minas já estão a caminho, todas perfumadas e com maquiagem. Chegando na balada, no início da madrugada, dando um salve, sendo salvado. Trocando ideias e tirando um barato, com várias pessoas que estão do seu lado. No balde com gelo tem energia. Tem um uísque, também tem Xandão. Na pista as mulheres dançam com sensualidade quando o DJ toca aquele som. O pancadão que é lançamento, a Black Music te faz viajar. MC Regra está rimando novamente, dessa vez com a intenção de te fazer dançar. São muitas pessoas no mesmo ambiente, pensamentos e desejos diferentes, misturados com a pancada sonora. Tá todo mundo suado, tomando um drink gelado, e até quem não sabe dançar chega e se envolve na hora. A noite tá da hora, tô afim de sair. Aproveitar a liberdade, quero mais é curtir, curtir. Baby, vem pra dançar também. Fica comigo aqui. A noite tá da hora, tô afim de sair. Aproveitar a liberdade, quero mais é curtir, curtir. Baby, vem pra dançar também. Fica comigo aqui. A noite tá da hora, tô afim de sair. Aproveitar a liberdade, quero mais é curtir, curtir. Baby, vem pra dançar também. Fica comigo aqui. Alguns vieram de carro, outros de moto, e tem aqueles que dependem de busão. Pra sair um pouco da rotina, vale a pena ficar mofota no ponto, esperando aquela condução. E na hora de voltar pra casa, vai na caminhada ou pega uma carona. De repente já desenrola aquela ideia, pode rolar um clima, se pá alguém se apaixona. De tudo pode acontecer, que o respeito prevaleça. Tem maluco que não segura a brisa, fica valentão querendo arrumar briga, só que arruma pra cabeça. Malandragem de verdade é sobreviver ou se destruir, saber curtir. Parabéns pra nós que estamos presentes, um brinde à vida, tchim tchim, escutando o som desse MC. Globo de luzes coloridas, falantes que tremem com as batidas que agita esse baile. Quem se identifica até se arrepia, chega com humildade, rouba a cena e se destaca com seu style. Pra quem é solteiro e tá na pista, elas são VIP até meia-noite com o nome na lista. Quem mete muita mala acaba ficando sozinha, mas só sabe se consegue ficar com ela aquele que se arrisca. São muitas pessoas no mesmo ambiente, pensamento e desejo diferentes, misturados com a pancada sonora. Tá todo mundo suado, tomando um drink gelado, e até quem não sabe dançar, chega e se envolve na hora. A noite tá da hora, tô afim de sair. Aproveitar a liberdade, quero mais é curtir, curtir. Baby, vem pra dançar também. Fica comigo aqui. A noite tá da hora, tô afim de sair. Aproveitar a liberdade, quero mais é curtir, curtir. Baby, vem pra dançar também. Fica comigo aqui. A noite tá da hora, tô afim de sair. Aproveitar a liberdade, quero mais é curtir. Baby, vem pra dançar também. Fica comigo aqui. A noite tá da hora, tô afim de sair. Aproveitar a liberdade, quero mais é curtir. MC Regra, aí ó, quero curtir. É o som, mano, pesadão aí, ó. MC Regra manja demais aí. Chegando nesse som pesadíssimo aí, mano. Rap nacional pra vocês diretamente de Guarulhos. Eu quero perguntar uma coisa, mano. Nico Antunes tá na sintonia ainda aí? Nico Antunes tá na... Mano, convocando o Nico Antunes aí. Ele tá na sintonia aí. Será que ele tá? Não sei, mano. Nico Antunes é o cara que ajuda demais aí o rap nacional. Ele tem o filho dele chamado Ícaro CNN. Que faz um som pesadão aí também, mano. Tá sempre com nós da rádio também. E hoje foi o lançamento da Cypher Quarentena. Tem, ó, Nego Velho, Ícaro CNN, W12, MC Everton, RPA Joana Dark, Joana Dark e Dum Dum do Facção Central, rapaz. Então, como é que tá essa Cypher? Pesadíssima aí, Ícaro CNN participando dessa Cypher aí. Que, mano... saiu agora há pouco
Ih, eu consegui baixar. Eu vou passar como bônus aqui para vocês, hein? Então vamos curtir agora e sair aí. Cypher, quarentena em primeira mão, Nego Velho, Ícaro CNN, W12, MC Everton, RAP, Joana Dark e Dundum. Facção Central, se liga aí. Salve, salve, população, mano, pai, tem governo na contenção. Agradeço ao papai, sonho realizado e tá junto com facção. Tempos difíceis vem chegando, meus manos, não se apavora. Profecia se cumprindo, mas o fim não é agora. Veio pra mim que esse momento é um bom tempo de adoração. Estar em família, cultuar a Deus e o pedido é que olhe por nossa nação. Não quero ver os meus sofrerem, nem os seus descerem cova. Covid-19, doença silenciosa. Tu quer ver bem quem tu ama, vai ter que se sujeitar. Ficar em casa, água e sabão na mão, pro mal não se espalhar. Minha casa é o lar de vários brasileiros, impossível ficar isolado. É um cômodo pra todo mundo ficar imune no 4x4. Sem bom senso nem consciência, é possível que vire guerra. É preciso ficar em casa e respeitar a quarentena. E os governantes com coerência batendo na mesma tecla. É gripe sim, ou pandemia, vem com o resumo da ideia. W12, Joana Dark, Dundum Facção Central, Revolução através da palavra, Everton Rap, Ícaro CNN. Micro-organismos espalhados no universo, micro-organismos fazendo controverso, micromanifestações correndo pelo certo, mega multidões presas no próprio ego. São os vírus que nos tiram vida, liberdade, distorcem nossa visão, o que sabemos da realidade. Enquanto se espera crescer, sonhar, esperança em alta, enquadra pra matar. O que são dias dentro de casa, presa ao ar livre, todo canto sua morada. Incubado com 100 corpos, onde era pra 10, malvinda a quarentena, malditos quartéis. Ainda que seja tudo moldado, soldado da favela contra o Estado. Incubado, entubado, disposição, baralho marcado, vira o jogo, zap na mão. Coronavírus, Covid-19, quarentena, parte 1. Minha lírica propaga tipo um vírus. Pode blindar carro, pô, vigia na porta. A fita ferido, meu flow é o antídoto. Somente eu contamina, tá com fio da sonora. Presidente calando, tu é poeta. Histórico de atleta é piada, só pode. Achilar é filhotário, alguém avisa o Bolsonaro que corre de debate, ainda não é esporte, não. No meu rosto é só deboche, na minha rana é só desgosto. Eu tô pelo cash, mas não mato pelo ouro. Sigo dando risada do gamba, é maldoso que vem cinco pra frente, não acha nada no bolso. Meu verso vira bomba na batida do beat. Pra quem morre de fome, a vida não é pequenito. Labirinto da vida me deu labirinto. Me contrave tão sujo, pata acaba rinite. Fazer foca, mas não perco o foco. Meu dedo do meio preciso, manda foca. Afinal sou assim, eu vou dando corda. Uns criam laços, outros se enforca. Não subestima, eu sou mais do que digo o caminho que siga o que forma ameaçável. Deixa o silêncio falar o que sinto. Covid ou vírus, homem a pardo, periférico, promissor. Pai paulistano, pacificador, sobrevivendo nos extremos que o sistema limitou. Na contramão do extermínio, Conte Lopes não me achou. Esquivei, escapei, tô aqui. 37, ajoelhado no altar, Jardim Peri. Sarampo, catapora, bronquite, coqueluche, cachumba, hepatite. Cano do gambé na neurose, paralisia, rubéola, tuberculose, a zika, a dengue e a miséria matam pobre todo dia dentro da favela. E nada disso comove o Brasil. Doença de pobre, segue o plano a mil, mas de repente isolamento e quarentena. Coronavírus mata o rico, que pena. A fome também mata e ninguém fecha o aeroporto. O frio também mata e ninguém põe a mão no bolso.
bastou contaminar os viajantes. Reduzindo estão a população, disseminando novas pandemias. Governação, triste ilusão, só tá preocupado com a economia. O pobre não tem pão, o playboy não é são. E a nossa vida é uma patifaria, é a premiação por sua devoção. Chefe se salvou, pobre pagou com a vida. Muito revolucionário, é pouca revolução. Playboy defende seus direitos de controlar seus irmãos, entrando nas suas mentes com lavagem cerebral. Favelado é proletário e proletário é marginal. Das margens do início no berço do mundo, o câncer da vida é humano e mundo. Desde os primórdios contamina começo de era, fazem com chacina. Há 500 anos foram os índios. Hoje o planeta sofre genocídio. O preço é alto, não temos escolha. Quem fala a verdade? Qual é dessa porra? Agora fudeu, o tema é quarentena. Foi os boys que trouxe pra nós os donos de empresa. Cabral e 1500 também trouxe muita doença. Infectaram os pele vermelha, brasileiros, brasileiras. Quem pode mais chora menos. Eu choro de tristeza junto com a companheira e minha criança pequena. Arroz e sal na dispensa, três ovos na geladeira. Sem o básico na mesa, esquece a sobremesa. Sem um pé de meia, sem água na torneira. Estamos de quarentena no limite da pobreza. Sinto muito os idosos, médicos, enfermeira. Não é brincadeira, essa doença é muita treta. Ou seria, quando muito, acometido de uma gripezinha. Ou resfriadinho. Já que o tema é quarentena, né, tio? Vamos tacar a máscara aqui, pô. É, rapaz, pesadão aí, irmão. Caraca. E quando o CNN chegou... Mano, todos chegaram pesadíssimo nessa Cypher quarentena. Já disponível no YouTube, beleza? No, no canal do Facção Central Oficial lá. youtube.com/FaccãoCentralOficial, beleza? Aí, ó, chegaram pesado, quem foi? Foi Nego Velho, Ícaro CNN, W12MC, Everton RAP, Joana Dark, Dundum, Facção Central, pra você aí. Deu tempo, hein, Nico Antunes, de passar. Foi pesadão, curti demais o som. Eu não tinha escutado ainda, né, como eu falei, saiu agora há pouco. E eu curti o som aqui com vocês, a primeira vez que eu ouvi foi agora, junto com vocês, viu, rapaziada? Mano, o programa de hoje se encerra assim com essa cypher pesadona aí. Tamo junto. Muito obrigado a cada um que colou, cada um. Muito obrigado, Ícaro CNN. Muito obrigado, Ed. Muito obrigado, aliado Uru. Deixa eu ver aqui, ó. Do comando interno, Leco. Muito obrigado, Armani Bolado. Muito obrigado, Ed. WR, Leo Ed. Atrio, Missão em Cristo. Muito obrigado, Queijo. Muito obrigado, Anil. MC Regra. Muito obrigado, todo mundo da cypher quarentena. Nico Antunes. Todo mundo que colou aí, mano. T, Paulo Henrique. E deixa eu ver aqui, ó, DJ JRJ, Alessandro, Productor Rodrigues, Rafaela Alves e todo mundo que colou aí, Cesar Tex, todo mundo da Rádio Black Sampa. Muito obrigado, fique com Deus e tchau.